Pera aí, deixa eu arrumar minha camisa nova do Zica. É isso aí. Agora pra mim. Viu, ciclista? Fugiu! Tô só na roda. É o meu freio? Acho que é o meu. Sentaram no bambu? Não, não, não. Furou o pneu só. Furou o pneu. Tem outra câmera? Tem. Só trocar a câmera. Não, não. Só trocar a câmera. Ah, tá bom. Não pegou fogo.